E aí pessoal, aqui quem tá falando é o Léo e este é o Game Zero, trazendo mais um vídeo aqui de Royal Revolt 2. Dessa vez vai ser um vídeo bem rápido, eu só quero mostrar aqui as coisas que tiveram na última atualização. Teve uma atualização agora durante essa semana, não deu pra fazer o vídeo antes, mas aqui estou eu pra fazer. Vocês podem ver logo de cara que eu estou juntando aqui as moedas, que vai precisar upar muitas construções aqui. A princípio, tudo aqui parece que ganhou um nível a mais. Aqui, por exemplo, na Câmara do Tesouro aumentou um nível. Aqui na Sala do Trono. Aqui na Torre de Mago. Deixa eu ver uma coisa aqui, inclusive. Ó, tem até uma nova habilidade aqui. Vamos dar uma olhada em todas as novidades que tem aqui. Então tá rolando um evento aqui. Eu tô fazendo aqui as paradinhas aqui pra tentar ganhar mais moedas mais rápido. Mas beleza. Vamos lá então. Pra começar, eu tô juntando as moedas aqui porque eu quero evoluir logo a Sala do Trono, que tá no nível 12. Ela vai passar pro nível... Peraí, ela tá no nível 12 ou ela tá no nível 13? Ela tá no nível 11 e vai passar pro nível 12. Aí quando eu upar ela, eu vou poder evoluir a minha Academia de Tropas, que tá no nível 12 e vai pro nível 13. Vocês podem ver aqui no cantinho que fala que precisa da Sala do Trono nível 12. Com isso, eu vou poder... aqui. Usar essa nova unidade aqui, que é a Viking. Obviamente, eu vou ter que upar ela também antes de usar. Vamos ver aqui quais são as habilidades dela. Eu ainda não vi, eu ainda estou aqui um pouco confuso. Bom, como ela carrega um escudo, eu acredito que ela tem bastante vida, assim, mais ou menos... talvez até mais que os paladinos. A fraqueza dele é fogo e principalmente gelo. Aí se você tiver com ele na defesa, vai ser bom usar lá aquela tempestade de gelo lá. Eu esqueci o nome, não sei se é essa o nome certo da habilidade. Já já a gente dá uma olhada. O dano dele parece ser bastante alto, é um viking, né? Vocês podem ver. E tem uma habilidade de empurrão, não tenho ideia de como seja. Só vendo mesmo. E beleza. Aqui vocês podem ver também que ganhamos... cliquei no lugar errado. Aqui vocês podem ver também que ganhamos uma habilidade nova. Ganharemos, né? Assim que evoluirmos aqui a Torre do Mago. Para desbloquear a torre, eu preciso da Torre do Mago até o nível 13. Vamos ver o que ela faz aqui. O som dessa flauta mágica despertará a besta primitiva do seu animortal. Cara, que doido! Pelo que eu entendi aqui, quando você usar essa habilidade, o seu animortal que vai estar contigo vai se transformar na besta, que é aquele animortal de defesa, né? Que é aquelas bestas de defesa. Que legal! Resta saber qual vai ser a duração do animortal, dessa habilidade. Se vai durar bastante tempo a habilidade da transformação. Ah, aqui tá dizendo 4 segundos. Ele vai ficar transformado por 4 segundos. Com certeza, quando você vai melhorando, vai aumentando esse tempo. Pô, eu gostei disso. Não sei se vai dar pra tirar alguma coisa. É Nevasco o nome daquela habilidade, agora que eu tô olhando aqui. Beleza. Pra evoluir ela, eu já posso evoluir agora. Será que eu já evoluo agora? Eu já tenho moedas desnecessárias. Não, pensando bem, eu vou juntar, porque eu quero já evoluir aquela Sala do Trono. Aí depois a gente vê. Vai ser rapidinho. 9 milhões e 500, eu preciso de quanto? 14 milhões? Eu acho que é 14 milhões. É exatamente, 14 milhões. Vai ser rapidinho. O que eu estou fazendo ali, eu vou até colocar aqui agora a proteção de ouro grátis de 3 horas que eu tenho. Daqui 3 horas eu já vou poder fazer novos ataques aqui. Já vou ter juntado mais alimentos também para poder fazer mais alguns ataques em pessoas aleatórias. Espero não atacar nenhum de vocês que estejam assistindo. Espero que vocês não me ataquem também, pelo menos por enquanto. Mas é isso. Bom, de novidade eu acredito que seja só isso no momento. Quando eu tiver aqui a nova unidade, quando eu tiver a nova habilidade, com certeza a gente vai fazer um vídeo aqui mostrando pra vocês essas novidades aqui.
Mas é isso, galera. Então, o vídeo foi só isso mesmo. Era só isso que eu queria falar com vocês. Obrigado aí pelo apoio, quem tá assistindo, quem tá dando like, se inscrevendo no canal também. Quem não está fazendo isso, por favor, faça, que ajuda bastante. Eu vejo vocês na próxima. Valeu, falou, fui!